mesmo, é só seguir o caminho aqui, descer a rampa. Agora eu quero tocar, caralho! Que coisa hardcore, vai tomar no cu. Tem que ser hard, tem que ser. Tem que ser hard, tem que ser core, tem que ser. Só tem dotado tomando. Tem que ser hard, tem que ser core. Hardcore. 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 Tosco todo, caralho. Foi basicamente de cover de banda que a gente curte, mas também tem algumas músicas autorais, que uma delas é essa que a gente vai tocar agora, chamada Hour of the Punk,
que é uma música que eu fiz para homenagear toda a galera que eu já conheci nessa minha estrada aí pelo Brasil aí, underground. No underground eu já fiz muitos amigos, caralho! Curtir vai ser com nem tosco todo e as crianças sem futuro. Clássicos aqui do punk rock hardcore brasileiro. Essa música é do Hardcorão, do disco Crucificados pelo Sistema. Beleza? Pra quem não sabe, uma aulazinha de punk rock hardcore. Vou tocar uma música aqui. A gente teve a honra também de gravar esse projeto aí. Que é uma banda aqui de Vitória da Conquista chamada Exame de Fezes. A primeira banda de punk rock aqui de Conquista. Tinha Helder, que é o baterista da Comunal, tocava nessa banda. Helder era o tempo do dinossauro, Helder é antigo, viu? Tinha Helder na bateria, Osdaldo, né, Niel? Quem era mais, Niel? Dalmo no local, Dalmo tá ali na banquinha, segurando a banquinha. Por falar na banquinha, quem quiser fortalecer aí, comprar um CD aí, dentro do das crianças em futuro aí, tá lá. Dalmo tá tomando conta aí. A gente teve aí essa honra de gravar essa música do Exame de Fezes, que não chegou a fazer nenhum registro na época lá dos anos 80, né? Então, a gente gravou aí. Poluição! Lembrando que essa música é de Dalmo, a letra é de Osdaldo, não. A letra é de Dalmo. É de Dalmo. Que era o vocalista do Exame de Fezes. Música!
A gente gravou também. A gente pesquisa bastante sobre a Amaralde. E tem uma banda lá em Barreiras que chama Vômito. A gente tocou a música da Rádio Vômitos. A gente gravou no nosso projeto. O nome da música chama-se A do Mendigo. Ele era um mendigo muito chapado, se ninguém dava bola. Yeah.
tenho vergonha nenhuma de minha trajetória com o Câmara de Jornal. Eu acho massa isso, tipo, eu tá tocando aqui com outro projeto que não tem nada a ver com a Câmara de Jornal. E a galera pedir o som da Câmara de Jornal. Eu, pra mim, é uma honra estar tocando aqui com a Câmara de Jornal com outra galera aqui, sabe? Então, eu não tenho espaço. Já faz muito tempo que eu não tenho esperança. Mas eu não tenho nada a perder. Eu não tenho nada a perder. E tem dia que você acorda, naquele dia que você não tem nada a perder. Aí você chega, você acorda naquele dia que o café tava frio e mais amargo. Aquele dia
dia. Naquele dia que o café tava frio e mais amargo, correndo pego o ônibus cada dia mais lotado. Naquele dia, naquele dia. Naquele dia, naquele dia. Naquele dia que a hora não passava, naquele dia eu só pensava em ir pra casa. Naquele dia que a tensão tá muito forte, ligue o som e eu sou punk rock. Naquele dia, naquele dia, naquele dia, naquele dia. Valeu, galera! Muito obrigado! Esse foi o projeto Em Nosso Dono e as crianças em futuro. Valeu! Espero que vocês tenham curtido aí. Quem quiser fortalecer, o material está sendo vendido ali. Toque aí, toque, porra!